Hoje de meio-dia eu estarei encarregado de fazer o churrasco, então vocês vão acompanhar de perto eu preparando. Então, primeiramente vamos espetar a carne. Pessoal, não se esqueça de deixar um espaço aí para a carne, para na hora de colocar no fogo. Fazendo aqui o último pedaço, eu botei cebolinha, alecrim, alho, sal e pimenta. Bom, agora nós vamos levar até o fogo. Foi o primeiro. Tá, nós vamos levar o outro aqui. Pronto. E vamos levar o último espeto. Bom, agora nós vamos salgar a carne de vaca. Daí vamos jogar um pouquinho o sal daí, o sal grosso. Agora, para todo cozinheiro, sabe que o pior pesadelo dele é a parte da louça. Então, temos que organizar a pia aqui e já volto com vocês. Já lavei, sequei tudo. E agora o churrasco demora mais ou menos entre 45 a 50 minutos para ele ficar pronto. Vamos lá, agora vamos acompanhar aqui para ver o meu churrasco. Olha como ele está ficando. Já passaram mais ou menos 10 minutos e olha, já está começando a pegar uma cor. E o de vaca está aqui em cima, daí ele está em cima, daí os demais estão debaixo. Galera, olha o resultado aqui do meu churrasco. Agora a gente só vai organizar toda a pia aqui e depois vamos comer. Bom, galera, eu já terminei de comer o churrasco e tava uma delícia. Então, se vocês gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal para não perder mais nenhum vídeo. E bom, galera, o vídeo foi esse. Até os próximos vídeos. Falou!